Ó, o jornal aqui, Bancários na Luta 230, pessoal. A gente tá falando de CACI para aposentado. E por que nós estamos puxando esse assunto aqui nesse vídeo? Porque essa semana aconteceu a modernização do Estatuto do Sindicato dos Bancários de Bauru e Região. Tem um vídeo aqui falando que quais são as nossas propostas de alteração estatutária e, felizmente, todas elas foram aprovadas, algumas com alguns acréscimos das pessoas presentes na Assembleia, mas todas as propostas foram aprovadas. Então agora, no que depender da gente, a gente pode representar cooperativas. Eu sou Paulo Tonon, canal do sindicato. Você que trabalha em cooperativa e tem menos direitos que os bancários, a gente espera te representar, subir os seus direitos em relação ao que você tem hoje. Então, por isso que você tem que se inscrever no nosso canal e curtir nossos vídeos, começar a acompanhar o que acontece na categoria bancária. E por que que a gente falou de CACI no começo? Porque a partir de agora a gente vai ter uma diretoria de aposentados aqui. É uma coisa que a gente já entendia que fazia falta pra gente. Porque hoje o aposentado, ele se desliga do banco, para de contribuir com o sindicato e às vezes fica um abismo entre nós e o aposentado, né? Felizmente as pessoas vêm aqui quando precisam de algo fora da curva, em especial do jurídico, como no caso da CACI. A gente quer que o bancário use a nossa área de lazer. Olha aqui, a gente tem área de lazer, põe as fotos aí, que tem a quadra, dá para fazer atividade física para os aposentados que precisam disso, dá para a gente pôr eles no nosso programa com as psicólogas, tem tanta coisa para a gente fazer e agora a gente vai poder fazer isso. Então a gente está muito feliz com o que aconteceu, muito feliz que os bancários presentes entenderam as nossas propostas e agora vamos ampliar ainda mais nosso escopo de luta, chegando também nas cooperativas e dos aposentados. Aqui o nosso objetivo é conquistar o mundo. Por que, cérebro? O que vamos fazer amanhã à noite? A mesma coisa que fazemos todas as noites, Pinky. Tentar conquistar o mundo. Brincadeira. É aqui o nosso objetivo, é estar sempre na luta do lado dos bancários.